Então nós temos que renunciar o modo de viver ímpio, onde revelamos ou se revela total destemor e leva as pessoas a ignorar a existência de Deus e a sua onisciência, sua onipresença. Leva as pessoas a viver de modo incompassivo, na incomiseração, na dureza, na afronta, na soberba. O modo de viver ímpio em todo o tempo leva as pessoas a viver na bronca, na ira, na cólera, na indignação, na raiva, no mau humor, não respeitando nada nem ninguém. Viver impiamente é andar sempre desejando o que é alheio, na inveja e por cima desejando mal à criatura para ficar com o que é dela. Desejando que o sujeito caia para ficar no seu lugar, no emprego. Desejando que o fulano morra para tomar o seu marido, a sua esposa, sem piedade. Que ele bata para vender o carro mais barato, que ele fique numa pior e não consiga cumprir os seus compromissos e me venda de graça. Isso é impiedade. A impiedade é não querer ajudar o semelhante a crescer para não passar na minha frente. Isto é impiedade. A impiedade, meus irmãos, é o sentimento satânico que em tudo se enche de ódio, de ira, raiva, cólera, em tudo reclama, murmura e só faz as coisas que quer, quando quer, como quer, na raiva. O viver impiamente é andar de modo desafetuoso, sem misericórdia, sem compaixão, sem dar nenhum valor ou respeito às criaturas de Deus, porque todos são de Deus. Foram comprados. Viver impiamente é manter a dedicação e o desejo ardente de cumprir apenas as vontades próprias, de modo egocêntrico, e em nada se responsabilizando quando faz o que é errado. Sempre joga nas costas dos outros a sua responsabilidade. Viver impiamente é nunca sentir e ter dever, desejo de amparar um irmão necessitado, um amigo, uma pessoa que precisa de ajuda e dizer, não tenho nada a ver com isso, ele que se dane. É o viver impiamente, meu irmão, é ser egocêntrico, é desejar que os outros se danem, vivendo de modo arrogante, presunçoso, maquiavélico, de modo maligno e maledicente, detestando a fé e se apartando do culto de Deus, não querendo ouvir o culto para não ser exposto, porque sabe que a palavra vai falar a verdade, e verdade revelando os demônios dos quais o ímpio está possuído, porque vive de modo extremamente maldoso e perverso. Sabe, meus irmãos, viver impiamente é viver de modo zombador, escarnecedor, oprimindo, zombando, escarnecendo e tirando o entusiasmo das pessoas e a sua alegria de praticar o bem e cumprir a justiça de Deus, desviando-se do mal e ajudando a outros a se desviar, andando de modo justo na sua fidelidade e em devoção à fé jurada e à sua família. Tirar as pessoas desse modo de viver simples é andar impiamente. O que vive impiamente, ele tem seus hábitos e costumes, devoção à maldade, à perversidade e à ardilosidade. E sempre se coloca altivo contra o conhecimento de Deus. Para ele, Deus é um trouxa, é um Zé Mané. E ele vai sempre dizer como Raul Seixas,
Eu não sou trouxa para dar uma de herói. Sou vacinado, sou cowboy. Cowboy fora da lei. Vai ver mesmo. Com certeza vai ver. No tempo devido. Que não somente era da lei, mas como estava debaixo da sua maldição. Trouxa. Sabe, meus amigos, viver impiamente é fazer discípulos que zomba, que escarnece, que pisa no sacrifício da cruz, no sangue do Cordeiro Imaculado, nos favores gratuitos que é oferecido por Deus, pisando na sua graça e levando a graça de Deus em vão. Viver de modo impiedoso, meus irmãos, é se apresentar aos homens na soberba e na arrogância, dizendo: eu não pedi para ele morrer por mim naquela cruz, eu não pedi para vir ao mundo. É algo impressionante. O ímpio é como a moinha que o vento espalha. Ele não subsistirá no juízo de Deus. O ímpio é como a escuridão, vive nas trevas, ele não sabe onde pisa. Ele tem total desrespeito à palavra de Deus e aos seus ministros. O ímpio que vive impiamente é um desafiador que levará para sempre o amargo de sua própria zombaria, do seu próprio escárnio, levará para sempre e eternamente o desprazer de se ver derrotado, fracassado, sem misericórdia e sem compaixão, ainda que grite o resto da vida nos seus ais e uis, rangindo os dentes, será zombado e escarnecido pelos seus próprios companheiros, os demônios a quem idolatra e aprecia nesse tempo de hoje. O ímpio será zombado no lago de fogo com seus próprios anjos, a quem tanto adorou, anjos caídos, seus ajudadores aqui na terra, estabelecendo o reino da impiedade para zombar, pisar no Senhor Jesus e nos seus seguidores. Sabe, meus irmãos, a graça de Deus realmente se é manifestado, trazendo salvação a todos os homens, ensinando-nos que, renunciando à impiedade e às concupiscências mundanas, veja que nesses últimos tempos, a impiedade estabelecida de tal forma que as pessoas vivem os aplicativos da vida com a mente, a alma, o espírito e a sua caixa memorial, seu cérebro, seu sentido, sua consciência, presa na internet, na sensualidade, erotismo, nas taras, nas paixões, tornam-se, meus amigos, como nós vemos nos meios de comunicação, psicopatas do sexo, homens e mulheres violentos e violentas, completamente cegos e dominados pela impiedade da sexualidade. Sabe, meus irmãos, as concupiscências mundanas é a vaidade mundana, a soberba mundana, as concupiscências dos olhos neste mundo vaidoso, de ostentação. Este é o presente século, este é o tempo em que nós devemos buscar para a nossa vida as instruções da graça de Deus. Se é que queremos sair deste tempo para fora deste tempo no mundo espiritual, transcender pela fé, adentrar pela fé no mundo vindouro, ainda que vivendo aqui neste tempo. Devemos sim, neste presente século,
renunciando às impiedades e às concupiscências mundanas, viver de modo sóbrio. De modo sóbrio, uma vida de sobriedade, de modo contido, equilibrado, marcado pela temperança, na moderação, vivendo o equilíbrio. Sabe, meus irmãos, é isso que a graça de Deus vem nos ensinar. Ora, eu estou aí nesses 28 anos, o que eu conheci de pastores, e é o que tem no nosso ministério, muitos ex-pastores, que não tinha nada disso, não sabia nada disso, que quebravam a cara das suas esposas e filhos no soco, no pontapé, e depois ia para a igreja orar em línguas e dar a ceia como se nada tivesse acontecido. Sabe por quê? Eles não conheceram a graça de Deus. Eles não conheceram Jesus na verdade. Eles não conheceram acrescentai a vossa fé a virtude. A virtude a ciência. A ciência a temperança. A temperança a paciência. E a paciência a piedade. Então, meus irmãos, nós temos que buscar a sobriedade que faz parte da temperança, que é o equilíbrio, que não varia com o tempo desfavorável, porque a sobriedade, meus irmãos, é a moderação e o equilíbrio sem oscilações ou desvios de conduta. A sobriedade e ser sóbrio é andar de modo contido nas emoções, renunciando aos caprichos da vida, para viver a estabilidade emocional e espiritual de forma moderada. Sabe, meus irmãos, a sobriedade, segundo o Espírito da Graça nos ensina a vivermos de modo despojado das exibições deste mundo de poder, da exibição da inteligência, ou quem sabe de um caráter, mas pelo contrário, de modo moderado, num estado inalterável e inabalável, com autocontrole e domínio próprio, trazendo consigo o comedimento e a prudência, a inteligência da sobriedade, e a sobriedade operando a inteligência, nos dá um caráter e um comportamento sereno, discreto, recatado, destituído de floreios e prolixidade. A sobriedade produz em nós a gravidade no pensar, no sentir, no agir, no falar. E isso é o Espírito Santo que opera. O Espírito Santo é o Espírito da graça. É a graça do Espírito Santo nos ensinando. Sabe, a gravidade no pensar, no sentir. A sobriedade, ela produz o tino. A sobriedade produz a prudência, o desinteresse, e opera a discrição. Porque a sobriedade, meu irmão, nos ajuda a renunciar às impiedades, às indiferenças, às maldades. E eu tenho chegado aqui para te ensinar aquilo que eu recebi de graça. Porque a graça me ensinou de graça, e por graça eu te ensino de graça. Eu nunca cobrei pedágio. Eu não nasci com a natureza de miliciano. Miliciano espiritual. Porque foi de graça que eu recebi, e de graça eu também dou. Espírito, Espírito.
Espírito Santo de Deus, vem transformar todo meu ser. Manifestado, trazendo a salvação a todos os homens, ensinando-nos que, renunciando às consciências mundanas, vivemos neste presente século sóbria, justa e piamente. Ora, mas como viver assim, sem antes renunciar às impiedades? Então você tem noção. E eu quero levar você a essa compreensão. E se você quiser, você pode comigo, neste momento, declarar de todo o teu coração: Senhor Jesus, eu renuncio às impiedades. Eu renuncio às maldades do meu coração. Eu renuncio da minha vida o desequilíbrio, a desarmonia, a imoderação. Eu renuncio à soberba, ao orgulho, à ira que altera o meu controle emocional. Eu renuncio, em nome de Jesus, à imprudência e à valentia. Eu renuncio, em nome de Jesus, à minha vaidade, à minha falta de respeito, à minha falta de amor a Deus. Eu renuncio ao desprezo que eu tenho por Deus, que eu tenho pelo meu pai, pela minha mãe, pelos meus irmãos, pelos meus amigos. Eu renuncio à falta de respeito que eu tenho pelos valores divinos, por aquilo que é reto. Eu renuncio à incompaixão, à incompatibilidade, à crueldade, à desumanidade. Eu renuncio à maldade e à barbaridade da minha vida. Eu renuncio ao modo de viver ímpio, que revela total destemor, ignorando a onisciência, onipresença e a onipotência de Deus. Eu renuncio ao espírito do ladrão, do malfeitor. Eu renuncio, em nome de Jesus Cristo, à ira, à cólera. Eu renuncio ao espírito da mentira, o espírito do engano. Eu renuncio da minha vida, Pai amoroso e soberano Deus, tudo aquilo que não te agrada. Eu renuncio à minha vaidade pessoal. Eu quero estar na tua presença, vivendo com os meus irmãos, a certeza absoluta de que eu não posso dar o lugar que é teu na minha vida para o diabo. Eu não posso deixar o sol, Jesus, se pôr, escurecer por causa da minha ira. Então eu renuncio à ira. Eu renuncio à mentira. Eu renuncio, em nome de Jesus, às palavras torpes da minha boca. Renuncio a avareza, a idolatria, a raiz de amargura, os ressentimentos, as mágoas, as tristezas. Renuncio à cólera, à gritaria, à blasfêmia e toda a malícia. Seja tirada da minha vida e da vida dos meus irmãos. Eu quero ter um coração piedoso. No nome de Jesus,
para poder, segundo a graça de Deus, fazer parte daqueles que vivem sobriamente e de maneira sóbria eu saber lutar contra o inimigo, porque a graça de Deus se é manifestado, trazendo salvação, ensinando-nos que renunciando às impiedades e às concupiscências mundanas, vivamos nesse presente século sóbria, justa e piamente. E se eu não viver de modo sóbrio, vigiando, o diabo, o meu adversário, que anda em derredor bramando como leão, achará uma brecha para entrar na minha vida e me tragar. Então eu renuncio em nome de Jesus à soberba, à arrogância, à presunção, à altivez, o orgulho, a vaidade pessoal. E lanço toda a minha ansiedade na mão do meu Deus, o meu Senhor, para andar de modo sóbrio. E além dessa sobriedade, em nome de Jesus, viver de modo justo. Justo. E por que de modo justo? Porque é necessário, no nome de Jesus, viver a justiça de Deus. E ela se descobre na nova aliança, o novo concerto de Deus, o evangelho de Jesus Cristo. E Paulo disse em Romanos capítulo 1, verso 16, porque não me envergonho do evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação, é o poder da graça para a salvação, é a graça nos ensinando para a salvação de todo aquele que crê, primeiramente do judeu e também do grego, porque no evangelho, na graça de Deus, se descobre a justiça de Deus, de fé em fé, como está escrito, o justo viverá da fé, e a fé que opera pela justiça, que é o andar em conformidade com o que é direito, com o que é honesto, com o que é digno, com o que é santo, em nome de Jesus. A justiça é a virtude de dar a cada um aquilo que é propriamente seu. Porque quando renunciamos à impiedade, nós renunciamos à maldade, renunciamos à avareza, não queremos o que é alheio e nem colocamos o olho no que é alheio. Porque a inveja é a impiedade. A inveja é a maldade. E Deus nos dá a sua justiça e através dela a faculdade de julgar segundo o direito e segundo a melhor consciência que descobrimos na sua palavra. E assim, a justiça de Deus nos é revelada através da graça que nos ensina. E quando renunciamos à impiedade e às concupiscências mundanas, nós passamos a viver sóbria e de maneira justa, com precisão, com certeza, com exatidão, com propriedade, tendo na nossa consciência uma balança analítica que permanece equilibrada, quando pesa de modo igual todos os valores, para vivermos de modo imparcial, com a convicção daquele que julga justamente, não fazendo juízo em benefício próprio, mas com evidência levar adiante a manifestação desse propósito, engrandecendo a Deus, porque ganhamos através de seus ensinos a capacidade de andar justamente para poder então, em conformidade com a equidade, com a razão, com a justiça, sendo imparcial, reto, íntegro, exato e de modo preciso e legítimo, fundado, arraigado na revelação, poder julgar, dar a sentença, avaliar, formar a opinião,
de graça, misericórdia e compaixão, não condenando aquilo que Jesus não condenou, não aniquilando e destruindo aquilo que Jesus não aniquilou e não destruiu, que é o homem. Ainda que com seus pecados, iniquidades, transgressões, Jesus pagou um alto preço por cada um deles. E isso nos ajuda, meus irmãos, a não incriminar, culpar, acusar, imputar crime contra as pessoas, porque quando nós andamos de modo justo, nós só temos uma preocupação: andar honesto, de modo legítimo, preciso e íntegro, para sermos o testemunho vivo de Jesus nessa terra. Então eu quero levar você a essa certeza, porque é isso que a graça de Deus está fazendo. E agora, meu irmão, para confirmar o que eu estou dizendo, andando de modo sóbrio, com uma vida justa e, sobretudo, piamente. Aqui está o grande mistério. Pastor, o que é viver piamente? Eu já procurei no dicionário e essa palavra não existe no dicionário Aurélio, no Oás, não existe. Como é que eu faço? Que mistério é esse? Grande é o mistério da piedade. É verdade. O mistério da piedade é contrário à vida ímpia. Você vê que mistério tão grande é o mistério da piedade, que no Aurélio não tem a palavra piamente, porque é o que está escrito aqui, ó. Em Tito capítulo 2, verso 11 e 12, porque a graça de Deus se é manifestado trazendo salvação a todos os homens, ensinando-nos que renunciando à a impiedade e às concupiscências mundanas, olha lá, vivamos neste presente século sóbria, justa e piamente. Meu querido, não existe essa palavra. E eu perguntei a Deus, o nosso Pai, Espírito Santo, como é que eu vou ensinar aquilo que eu não sei? Como é que eu vou ensinar as pessoas? Então, o Espírito Santo me deu a entender que os homens não sabem viver piamente porque não têm entendimento sobre o mistério da piedade. E por isso não conseguem interpretar o propósito de Deus. Não consegue interpretar, discernir. Olha que coisa interessante. Não consegue discernir o que é divino, relativo e proveniente de Deus. O modo de vida pio que nos leva a viver piamente é concernente às coisas divinas e sagradas. Viver piamente é viver à semelhança da natureza divina e dos sentimentos de Deus, trazendo para a nossa vida um estado e um padrão superior de conduta, caráter, dignidade e sentimento. Viver piamente é buscar o estado do perfeito, do maravilhoso e sublime, movido pela caridade, o caráter de Deus, que está acima do entendimento humano sobrenatural.